Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós vamos jogar com o time do Mestre Kami. Antes disso, eu quero convidar você que não é inscrito no canal a se inscrever para acompanhar meus próximos vídeos. Se você gostar dessa gameplay, deixe um like e compartilhe. Mudem os sinais para ficarem mais fáceis de codificar. Vamos ver. 139. 139? Mas eu não sou tão jovem. Esse número representa a sua força, Mestre Kami. Ontem eu gastei os meus cristais que eu ganhei no PVP, no banner do Piccolo Daimao. Esse foi o resultado que vocês estão vendo aí na tela, só personagens Heroes e Extremes. Eu fiquei um pouco chateado, mas na última Summon veio o Mestre Kami. Eu queria ele, desde que ele saiu, há uns dois banners atrás, eu não consegui pegar. Quando ele saiu pra mim, eu esqueci do resto, fiquei feliz igual uma criança com um brinquedo novo. E eu montei um time aqui pra gente jogar lá no PVP. É o time com as Androids 18 e a Panzinha. Eu coloquei o número 17 aqui pra dar um suporte pra ele, deixa eu mostrar pra vocês. A Z Ability dele dá mais 29% de Strike, Blast, Ataque pros personagens da saga Dragon Ball. Isso inclui o Piccolo Daimao, o Tao Pai Pai, que são os personagens que a gente tem até o momento. O Android número 17 vai dar para ele aí 22% de Blast Attack e Blast Defense. O Mestre Kami, ele é suporte. O meu tá full, tá? Ele tá 398%. Ele tem um life de 483, é um pouco baixo, um Striker Attack de 36.000, o Blast Attack dele de 45.000, tá até bom. Afinal, o Mestre Kami, ele é um ser humano, né? E é da saga Dragon Ball. E a defesa dele é equilibrada, ó. 33.000 no Strike Defense e o Blast Defense de 33.000 também. Ele tem um crítico muito bom de 2.474. Vai combinar com a main ability dele. Você ativa, você vai ganhar um crítico de mais 40% para os aliados durante 20 segundos. A Z Ability dele eu já mostrei pra vocês, né? Favorece os personagens da saga Dragon Ball. Ele tem aqui uma habilidade única que ele não é afetado por Flash, no caso Taioken. E se você tiver uma guerreira, no caso o Android número 18 ou a Pan, ele ganha esses bônus aqui, mais 30% de dano, mais 40% para recuperar o Ki e também mais 40% de crítico. O Mestre Kami, ele é aí o cara do crítico no jogo até agora. Ele é extreme. Se vocês podem ver, ele tá com a roupa, ele tem o casco da tartaruga. Eu acredito que a gente vá ter o Mestre Kami Sparking, que é aquele bombadão que faz o Kamehameha. Por hora, eu acredito que esse time aqui cai muito bem pra ele. Todos os personagens aqui estão full Soul Bust, tá? Pan, Android, todo mundo. Deixa eu mostrar aqui os status da Panzinha full pra vocês. Olha só, a minha, ela tem 5 estrelas. Eu peguei muita Pan aqui no jogo já. Olha o life dela, 547.000, Striker Attack de 44 e um Blast Attack de 43. Pra você ver, a defesa da Pan é 1.000 a mais do que o Mestre Kami. Ela tem bom crítico e boa velocidade para restaurar o Ki, vai combinar com a habilidade do Mestre Kami. A Android 18 também tá full, olha só, 55.000 de Strike, o crítico dela chega a quase 3.000. Vai valer aí a habilidade do Mestre Kami. Blast Attack de 47.000 e as defesas 35 e 36.000. Como eu falei pra vocês, eu coloquei o 17 para dar um bônus pro Mestre Kami. Se você quiser tirar o 17 e colocar o Android número 19, ou tirar a Pan e colocar o Android número 19 para você ter um time de Androids muito fortes junto com o Mestre Kami, fica a critério de vocês. Eu vou deixar assim, igual vocês estão vendo, não vou pôr o Android 19, mas ele é uma opção aqui caso vocês queiram dar bônus para os personagens. Os equipamentos que eu coloquei para os nossos personagens são esses. Para o Mestre Kami eu senti falta de mais equipamentos. Eu tenho aqui vários e vários equipamentos desde que começou o jogo, né, alguns meses atrás. Mas para o Mestre Kami os melhores que eu achei foi esse do Goku. Ele vai ganhar Blast Attack, Striker Attack e um Strike Defense. E esse do Kuririn aqui também, que vai dar Strike Defense e um Blast Defense, mais um Life. Eu colocaria equipamentos de Blast Attack pra ele, mas não tem, tá? Esse aqui dá Special Move Damage e um Blast Attack, mas
Não gostei desse equipamento, não. Ele é pra elementos púrpuras. Então tá aí, o time foi apresentado. Vamos uma partida aqui no PVP. Eu vou levar a Android número 18 Extreme, porque ela é uma boa defesa e ela recupera o life. Ela pode vir ajudar a gente. Boi, começou já com o Super Vegeta, cara. Ele nem esperou. Vamos lá, vamos bater no Super Vegeta com o Mestre Kami mesmo. A gente tem muita carta de Strike aqui. A gente vai conseguir fazer um combinho bem legal. Até que ele tá tirando um dano considerável, né? Afinal, é o Mestre Kami. Vamos mudar aqui pra Pan. Enquanto isso, o Blast Damage do Super Vegeta vai aumentando lá, né? Pode ser um problema. Ele fazer um Final Flash igual esse é muito dano. Vamos lá. Vamos contra-atacar também. Não é só ele que tem dano pra tirar da gente, não, né? Uou! Aqui, se eu quiser já usar a minha ability dele pra aumentar o crítico do Super... Ah, ele usou o escudo lá. Eu posso usar essa minha ability, mas... Oba! Eu ainda não quero usar, não. Eu não sei se a gente vai conseguir derrubar o Super Vegeta dele. Poderia até ter usado o Rising Rush, né, pra garantir, mas achei melhor a gente fazer assim mesmo. Tá bom. Vamos dar aqui pro Mestre Kami. Ele segura Blast até bem, ele tem um Blast Defense alto. Ah, eu vou ter que mudar pra... Ah, já era. Ele fez o Rising Rush. Bom, vamos ver se a gente acerta, né, no Blast. A gente nem jogou direito com ele. Não, a gente errou. Que apelação, hein? Android 17 precisou fazer Rising Rush no Mestre Kami. Ignorância. Bom, eu vou tentar fazer Rising Rush no Android 17 também. Vamos só tirar um dano a mais dele. Vamos lá. Eu acho que ele vai mudar pro Goku, hein? Mudou. Queria ter jogado mais com o Mestre Kami nessa partida, mas... Ele apelou, né? A gente joga com ele de novo na próxima. 1 milhão de dano, tá bom. Opa, agora que... Ah, não deu. Eu vou mudar pra Android. Ela tem boa defesa. Eu apertei errado, cara. Era pra ter usado isso aqui, ó. Miss click. Ah, demorei. Eu demoro muito pra apertar, mas tá bom, vamos lá. Eu acho que a gente tem chance de ganhar. Ele tira muito dano, mas ela tem uma defesa extremamente alta. Aí, ó, agora sim. Ainda não vou mudar pra Pan, não. Vou continuar com ela mesmo. Android apelão. Apelou com o Mestre Kami, agora quer apelar com o Android número 18. Beleza, vencemos. Jogou bem o time das guerreiras com o Mestre Kami. Nessa partida, o nosso oponente tem 3 personagens amarelos. Tô sentindo falta de um vermelho aqui. Beleza, deixa eu ver. A gente vai levar o Mestre Kami, que é mais fraco, né? Afinal, a gente quer mostrar ele. Eu acho que ele vai levar o Goku Instant Transmission, cara. Ele tem aqui 2 verdes, né? Bom, não sei se ele vai levar o Cell também. Vou levar Android, as duas Androids. Ah, começou com o Goku. Beleza.
Ah, não consegui esquivar. Vou mudar pra essa Android aqui. Ela tem muita defesa. Ok, mudou pro Pico. Tá bom. É o Pico Daimao, né? Tá valendo. Boa. Ah, não acredito, ele roubou minhas esferas do dragão, que droga. Beleza. Boa, boa, bem legal. Me deixou sem esferas do dragão, mas tá valendo. Outro pico de novo. Eu tive sorte aqui que ele colocou dois verdes. Eu não esperava que ele fosse colocar os dois verdes. Acaba sendo uma vantagem aqui pro Mestre Kami. Uou! Olha só o quanto de dano que eu tô tirando dele. Boa, Mestre Kami! Será que dá pra esquivar? Não. Esse Kamehameha não tem como a gente esquivar. Mestre Kami tem um blast bom, tá? Por isso que ele resistiu bem. O maior adversário do Mestre Kami é esse Pico. E no anime também, né? Mestre Kami usa uma Mafuba contra ele. Bem bolado por parte da Bandai colocar esse Pico Daimao e o Mestre Kami Extreme. Como eu disse antes, eu acho que vai ter um Mestre Kami Sparking, que é o bombadão, né? Eu acho que ficaria bem legal. Sorte ele tá usando só ataques de Blast. Bom, deu um lag aqui de novo, infelizmente. Faz parte, né? Vou derrubar esse Pico aqui que fica mais fácil. Pronto. É, não tinha nem esquiva também, não sei porque eu fiquei pulando pro lado, era mais fácil ter batido no Goku. Vou usar essa carta verde aqui. Eu joguei ruim nesse final, eu devia ter batido no Goku, que eu teria evitado o Kamehameha dele. Mas beleza. Eu acho que ele tá sem esquiva lá, né? Tá. Ok. Eu vou tentar finalizar aqui o Rising Rush com o Mestre Kami. Vamos ver se a gente consegue. Joguei ruimzinho no final aqui, mas vamos ver se dá certo. Vou escolher essa carta aqui, especial move. Vamos lá, acerta. Aê! Boa! Ah, isso aí! Boa, Mestre Kami! Errei 1.600.000 de dano. Exagero. Não tem nem ideia de qual que ele vai escolher. Bom, o Mestre Kami a gente vai levar, né? Claro. Ele só tem o Super Vegeta, né? De amarelo lá. Mas ele é muito forte. Eu não acho que ele vai levar esse Vegeta roxo. Então eu vou levar essa Android de novo. Vou levar a Android 18. Bom, eu pensei em trazer a Panda. Deveria ter trago. Vamos lá. Pra cima dele, mestre. Lembrando que ele tira muito dano quando tem as mulheres, as guerreiras no time, tá? Por isso que ele tá dando essa surra aí no Kakaroto, beleza? Nossa. Toma um especial na cara, Vegeta. Ah, agora eu vou tomar um dano dele. Esse Vegeta dele é muito bom. Eu já vou recuperar o life dela aqui.
Esquivou, cara. Nossa, já fez Rising Rush. Que é isso, jovem? Que ignorância. Já apelou, não quis nem saber. Boa. Também vou fazer. Ah, não, eu não quero fazer não. Não quero fazer mais não. Vamos mudar aqui, vamos mudar aqui. Boa. Mudei de ideia. Caramba. Eu acho que eu me precipitei um pouco aqui. Olha só o dano que ele tirou. Muito. Se continuar assim, vai dar tempo dele fazer outro Rising Rush. Jogando bem. Infelizmente, tem horas que a gente não consegue controlar esses lags, né? Será que dá tempo? Será que dá tempo? Boa, Android número 18! Deu tempo! Ainda recuperei o life. Isso aí! Um Rising Rush no Goku Instant Transmission. Recuperar o life dela. Vou mudar pro Mestre Kami. Esse Goku, ele é muito forte. Hoje em dia ninguém joga muito com ele, mas ele é muito forte. Bom, nessa partida o Mestre Kami quase não brincou, né? Mas faz parte. A luta ainda não acabou. A gente ainda tem esse Super Vegeta apelão aqui. Olha só. Aí não é possível que ele vai me atacar primeiro, né? Não é possível. Muito bem, Android número 18. Vamos finalizar esse Super Vegeta no chute. Igual no anime. É isso aí. Bom, pessoal, então é isso. Eu vou ficando com o time do Mestre Kami por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Ele não brilhou tanto, mas ele é muito bom com o time das guerreiras. Se você tiver o Piccolo Daimao, coloque ele no time também. E no futuro, quando tiver mais personagens da saga Dragon Ball, tenho certeza que ele vai dar um bônus maior para todos eles. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. E se tiver gostado da gameplay, deixe um like e compartilhe. Até os próximos vídeos e salve!